joinha com você? Eu espero que sim. Eu sou Marcílio Barros e você está no canal Recanto Olibar Comunicação e Cultura. No conteúdo de hoje, eu trago você para conhecer a cidade de Santo Antônio de Lisboa, no Piauí, em memória de Luiz Fernando Batista Carvalho. Solta a vinheta e vamos ao vídeo. Nós já estamos chegando aqui na cidade de Santo Antônio de Lisboa, aqui na região de Picos, Piauí. Aqui tem um portal bonito, aqui à nossa esquerda. É por ele que nós vamos entrar para evidenciar a cidade de Santo Antônio de Lisboa. Esse conteúdozão, gente, eu tô devendo ele faz tempo, viu? Esse senhor aqui, de saudosa memória, Luiz Fernando Batista Carvalho, ele era inscrito aqui no nosso canal, gostava muito de assistir os nossos conteúdos e tinha o desejo da gente mostrar Santo Antônio de Lisboa aqui nas lentes do Recanto Olibar Comunicação e Cultura, e nós nunca tivemos a oportunidade de mostrar. Mas hoje, graças a Deus, nós estamos chegando aqui em Santo Antônio de Lisboa. Não vamos mostrar a cidade toda, evidentemente, mas nós vamos mostrar uma boa parte da cidade, contar um pouquinho da história desse município. E esse conteúdo é dedicado à memória do nosso querido Luiz Fernando Batista Carvalho, que já não está mais entre nós. Então nós dedicamos à sua irmã, a Ana Paula, né, que está aqui, graças a Deus ainda, né, e nós queremos agradecer de todo o coração a Ana Paula e todo o pessoal aqui de Santo Antônio de Lisboa. Ó, que portal lindo aqui. É, bem-vindo a Santo Antônio de Lisboa, capital do Caju. Ó, que legal, viu? Se fosse esse pé de ninho aqui, pegaria bem direitinho a placa. Olha que placa de entrada linda, viu? Bem-vindo a Santo Antônio de Lisboa, capital do Caju. Sim, capital do Caju, porque aqui é tradicionalmente é cajueiro, viu? Tem muito caju, ó, fábrica, né, de caju aqui, ó, é bem leve, se eu não estou enganado, né? É isso aí, ó, é fábrica de cajuína. Muito legal, viu? Gente boa, o atual município de Santo Antônio de Lisboa originou-se numa fazenda chamada Rodeador, cujas terras foram desbravadas por Joaquim José de Souza, Manuel Galdino de Maria, Pedro Cipriano da Silva, Elias Cândido de Moura, Manuel Serafim da Silva e Mariano Joaquim da Silva, procedentes da Bahia e do Pernambuco. Em 1920, a exploração da borracha de maniçoba, e maniçoba vocês já sabem o que é, tipo uma planta que tem aqui, que dá tipo um leite, né, que é uma borracha, né, devido à exploração da borracha de maniçoba, trouxe progresso à fazenda Rodeador, ampliando-se o povoamento. Então as pessoas começaram a chegar para a região. Por ocasião da visita de um frade, né, um padre aqui da região de Picos, em 1937, o vigário, né, de Picos, o padre José Limerne, sugeriu à comunidade a construção de uma capela. Ele veio aqui e viu um povoado já bom e sugeriu: vamos construir aqui uma capelazinha. E aí no ano seguinte, em terreno doado por André Francisco Rodrigues, foi celebrado pelo padre
José é a primeira missa. Então eles começaram a celebrar essa missa na capelinha que eles deram o nome de Santo Antônio conforme a fé católica. Em 1940, Rodeador foi elevado à categoria de povoado. Agora já não era mais uma fazenda, a fazenda Rodeador. Já era o povoado Rodeador, né? Isso em 1940. Entrada legal, muito legal a entrada aqui de Santo Antônio de Lisboa, gente. Pô. Bem organizadinho, bem organizado, né? Ó, estão colocando árvores, estão arborizando, tá bem legal mesmo. Aqui é a entradazinha de Santo Antônio de Lisboa. Então, a fazenda que chamava Rodeador em 1964 deixou de ser uma fazenda e passou a ser um povoado, né? Aí colocaram o nome de povoado Santo Antônio de Lisboa. E aí, por força da legislação, né, federativa do Brasil, que proíbe a duplicidade de nomes, né? Então a localidade que era Santo Antônio passou a ser chamada de Santo Antônio de Lisboa. Quem nasce aqui em Santo Antônio é Santo Antoense. Então a todos os Santo Antoenses, o nosso sincero muito obrigado, né, pelo carinho de vocês todos, né, de uma maneira especial a Ana Paula. Nós agradecemos a todos vocês o carinho da audiência de vocês aqui no nosso canal. Pois bem, elevada a categoria de município e distrito com a denominação de Santo Antônio de Lisboa pela Lei Estadual 2560, datada de 19 de dezembro de 1963, desmembrado de Picos, aqui era o povoado de Picos. Agora a sede do atual município de Santo Antônio de Lisboa, ex-povoado de Santo Antônio, constituído distrito e sede instalado no dia 9 de abril de 1964. Então, o município tem 61 anos. Nós vamos em direção ao centro. Olha, você vê a placazinha. Ali tem hospital e tem a Câmara de Vereadores, né? Nós vamos aqui em direção ao centro para mostrar um pouquinho para vocês. Gente, pô, eu faz muitos anos que eu não venho aqui em Santo Antônio de Lisboa. Eu estou admirado. Eu preciso dizer para vocês que eu estou admirado com o porte da cidade, viu? Melhorou muito Santo Antônio de Lisboa, viu? Quando eu andei aqui, não era assim, não, né? Era uma cidade bem acanhadazinha, né? Tinha mau calçamento. A origem do nome Santo Antônio de Lisboa provavelmente pode estar ligado a Antônio de Lisboa, né? Santo Antônio de Lisboa, ou Antônio de Lisboa, ou Antônio de Pádua, né? E ele viveu no início, na virada, né, do sexto, sétimo século, né? E foi batizado com o nome de Fernando, né? E o sobrenome da sua família é desconhecido, embora alguém diga que seja Fernando Bulhões, né? Conforme a pesquisa que eu fiz na enciclopédia Wikipédia, né? Uma enciclopédia livre, né? Uma das fontes da minha pesquisa para trazer essas informações sobre a cidade de Santo Antônio. Eu não sei se tem alguma ligação, né, com esse padre, né, esse santo conforme a fé católica, né, com a cidade, mas você que é daqui, que sabe direitinho a origem, você pode deixar nos comentários, que vai abrilhantar ainda mais o nosso conteúdozão, viu? Gente, boa. Uma cidade legal demais, viu? Tô gostando de ver Santo Antônio de Lisboa. Tá organizadinho, você vê limpo, né? A extensão territorial de Santo Antônio de Lisboa é de 385,286 quilômetros quadrados, conforme, né, o censo do IBGE de 2022. Tudo bom, viu? Para uma cidade de pequeno porte, tá
excelente Santo Antônio de Lisboa, viu? A população residente em Santo Antônio de Lisboa, né, no censo do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, de 2022, a população é de 5.839 habitantes. Eu confesso para vocês que eu pensei que fosse mais, né? Pelo porte da cidade, pelo que vocês já viram aqui em Santo Antônio de Lisboa, né? A escolarização de Santo Antônio de Lisboa de crianças de 6 a 14 anos é de 93,50%, né, conforme o censo do IBGE de 2010, né? Pode ter melhorado e pode ter piorado, né? Você que é aqui da região, você vai dizer se, né, melhorou ou se piorou a questão da escolarização aqui em Santo Antônio de Lisboa. O IDH de Santo Antônio de Lisboa, o Índice de Desenvolvimento Humano, é de 0,584. É considerado baixo, né? E é incrível, né? Porque bem aqui, Bocaina, né, que é uma cidade aqui próximo de Santo Antônio de Lisboa, relativamente próximo, né, o IDH é médio. E aqui o IDH é baixo, né? Com a cidade organizada dessa, uma cidadezinha legal. Olha aí na frente, Igreja Matriz, Povoado Carvalho, e aqui entrando à direita para Bocaina. Vou destacar aqui o templo da Igreja Católica. Eu não sei se esse templo aqui está ligado à história do padre que iniciou aqui os trabalhos em Santo Antônio de Lisboa. Meu motorista aqui não está entendendo a jogada ainda. Ele vai saber direitinho. Está aí o templo da Igreja Católica. A mortalidade infantil aqui de Santo Antônio de Lisboa é de 14,93%. Então, para cada 1.000 crianças que nasce, 14,93% morrem. É um índice assim um pouquinho grande, né? Também eu não sei das outras, que a gente pega poucas informações a esse respeito, mas está aí esta informação para você aqui, é da mortalidade infantil na cidade de Santo Antônio de Lisboa, né, no estado do Piauí. A questão política de Santo Antônio de Lisboa, gente boa. Lisboa, gente boa. É assim, o atual prefeito dessa cidade é um senhor chamado Francisco Carlos Leal Gomes. É o atual prefeito da cidade de Santo Antônio de Lisboa. E ele não administra sozinho, né? Tem o poder legislativo, né? Tem a Câmara de Vereadores de Santo Antônio de Lisboa. Aqui são 9 vereadores. Inclusive, eu quero até que você deixe nos comentários, né? Uma cidade com 5.000 e poucos habitantes, 9 vereadores. Agora tem cidades menores, né, com 2.000 e poucos habitantes, com 1.000 e poucos habitantes, como é o caso de Miguel Leão, que também tem 9 vereadores. Os vereadores de Santo Antônio de Lisboa são a irmã do Dé, o Fábio Moral, a da Lua, eu acho que é essa a pronúncia. Se eu tiver pronunciado errado, você me corrija aí. O Rômulo Rodrigues, o Chico Paulo, a Elésio Rocha, também o Dezim, Leonardo e Silvanir Moura. Este é o poder legislativo municipal de Santo Antônio de Lisboa, Piauí. Se houve alguma mudança nos poderes constituídos, você que é aqui de Santo Antônio, você pode deixar nos comentários, o que vai abrilhantar ainda mais o nosso conteúdo.
Tipo o fato religioso aqui de Santo Antônio de Lisboa, além do que nós já mencionamos aqui, 87,19% se dizem católicos. 6,85% se dizem evangélicos. 4,57% se dizem sem religião. Então, desses quase 6 mil habitantes, 4,57% diz que não tem nenhuma religião. Isso é o fator religioso aqui de Santo Antônio de Lisboa. Eu sei que tem aqui a Igreja Católica, a Apostólica Romana, né, como na maioria dos estados, dos municípios no estado do Piauí, a maioria se diz católico, né? A religião predominante é o catolicismo, mas aqui nós temos a Igreja Batista, a Assembleia de Deus, né? Entre outras denominações e religiões, né? Que você pode também deixar aqui nos comentários, nesse conteúdo que vai abrilhantar ainda mais o nosso trabalho. Está aí a cidade de Santo Antônio de Lisboa para você apreciar. Eu espero que você tenha gostado deste conteúdozão aqui em Santo Antônio de Lisboa. É uma pena que o nosso querido Luiz Fernando Batista Carvalho, né, já não, né, vai poder ver esse conteúdo, né, porque ele faleceu, se não estou enganado, está com mais de um ano, ou uns 2 anos, né, ele veio a óbito. Mas mandamos um caloroso abraço para Ana Paula, a irmã dele e os demais familiares. Muito obrigado por estar aqui no Recanto Olibar Comunicação e Cultura. Muito obrigado por compartilhar os nossos conteúdos. Eu super agradeço. Muito obrigado de todo meu coração. Deus continue abençoando você e a sua família rica e abundantemente. E até no nosso próximo conteúdo, se Deus em Cristo nos permitir.